As novas sanções da ONU contra a Coreia do Norte aumentam a tensão na península dividida. Pyongyang anunciou esta noite a suspensão do Pacto de Não-Agressão e o corte da linha de emergência com Seul, ameaçando o país vizinho e os Estados Unidos com uma guerra termonuclear. O novo líder do regime, Kim Jong-un, deslocou-se ontem junto das tropas estacionadas na fronteira com a Coreia do Sul, pedindo aos militares para estarem preparados para qualquer eventualidade. Para a porta-voz do Departamento de Estado norte-americano, temos de levar a sério o que diz Pyongyang e é por isso que repito que temos capacidade de defender os Estados Unidos. Mas gostaria de dizer também que este tipo de retórica extremista não é inabitual neste regime. As ameaças de Pyongyang foram proferidas horas depois do Conselho de Segurança da ONU ter aprovado por unanimidade novas sanções contra o regime comunista, depois deste ter ignorado em fevereiro os apelos para não efetuar um novo ensaio nuclear.